esse super inseto divertido e colorido. E é claro que eu tô falando da Fisher-Price. A Fisher-Price tem várias linhas de produtos para os brinquedos, né, que eles fazem. Então, por exemplo, tem a linha Roll Arounds, que é essa linha aqui desse inseto colorido e super divertido. Esse inseto é legal que ele vai também desenvolver aí a criatividade, o tato, a audição. Então, o que ele vai fazer? Ele pega o inseto e coloca dentro da boca desse inseto mãe aqui, ó. Tá? E aí o inseto engole e depois volta de novo para que ele coloque de novo na boca. Aí tem outro aqui, ó. Ó, tem essa abelha, por exemplo, ó, tá vendo? Né? Então você vai também fazer ele engolir a abelha, tá? Aqui. E temos aqui uma joaninha, ó. Olha só que divertido também que é. E é muito legal, totalmente colorido, você vê rosa, verde, tem várias cores, já vai estimulando também toda essa parte visual, não é? E ele toca uma musiquinha, ó. Ó. Tá vendo só que legal? Toda vez que você colocar a bolinha aqui, que seu filho colocar a bolinha, ele vai ver essas musiquinhas aqui, ó. Best Shop TV, sua loja na TV e na internet.